Olá, aqui quem fala é a pastora Clara de Assis e estou aqui nesta hora para compartilhar com vocês um trecho da Palavra de Deus, uma mensagem direta ao seu coração. E essa mensagem vem no Salmo, no livro de Salmos 121, porque é um salmo assim que me fala muito ao meu coração e sei também que vai falar com o seu. E diz assim: elevo os meus olhos para os montes, de onde me virá o socorro? O meu socorro vem do Senhor, que fez o céu e a terra. É uma palavra direta, onde o salmista ele pergunta: eleva os meus olhos para os montes. Quando elevamos os nossos olhos para o monte, nós tendemos a levantar a nossa cabeça, levantar para o alto, olhar para cima. Então, quando levantamos, erguemos os nossos olhos para cima, buscando socorro, e o salmista, quando faz essa pergunta, eleva os meus olhos para os montes, de onde me virá o socorro? E ele responde: o meu socorro vem do Senhor, que fez o céu e a terra. E nessa palavra eu quero deixar uma mensagem para você. Eu não sei o que você passa, o que você está neste momento, o seu coração pode estar aturdido, mas eu quero dizer para você uma coisa: há um socorro bem presente para você. Há um socorro. Deus, ele não chega atrasado, ele não chega adiantado na vida de ninguém. Então Deus, ele tem algo para você, tem uma promessa que precisa ser concretizada na sua vida. Com certeza, ele lhe fez uma promessa e você tem que confiar nela. Você tem que ter a sua vida direcionada para Deus, você tem que ter fé, exerça a sua fé. O salmista, ele quando falou: elevo os meus olhos para os montes, ele falou: eu vou olhar para cima, não há outro lugar de onde possa vir o meu socorro. Não há, e realmente não há, porque Deus, ele está sempre com os braços abertos para te abençoar. A sua palavra, ela diz assim, eis que a mão do Senhor não está encolhida, que não possa te salvar, e nem os seus ouvidos estão agravados, que não possa te ouvir. E nesta hora eu deixo essa palavra para você. Para você, telespectador, que pode estar num momento de grande tribulação, você pode estar fazendo perguntas a Deus. Ele tem a solução para o teu problema. Nesta hora eu quero abençoar a tua casa. Nesta hora eu quero estar abençoando a tua família, em nome de Jesus. Receba, sinta essa paz que excede a todo entendimento, essa paz que foi Jesus que deixou no teu coração. Deus te abençoe. Amém.